Eu tenho certeza que essa Páscoa será incrível. Give me 5 seconds. Give me my chocolate. Give it to me. 3. Give me it. 2. Give me. Give me. 1. Ainda bem que escapei dessa bruxa. O que teve no recreio, professora? Olha, turma! Um coelho! Ei, calma aí! Sou eu, Sofia!